bem-vindos de volta ao Papo Reto Show. Meu nome é Rafael. E meu nome é Diego. No longo do último mês, a gente preparou um vídeo muito especial para vocês. Se você é pai, tutor ou convive com crianças, fique até o final desse vídeo e se emocione com essa história. E na primeira consulta... Ai, desculpa. Será que o meu filho vai ser independente o suficiente para o dia que eu morrer ele viver sozinho? A gente vai falar de luta, a gente vai falar de negação, a gente vai falar de culpa, a gente vai falar... Eu vou tentar não me emocionar. A gente vai falar de raiva, né? De impotência, muitas vezes. E é assustador inicialmente, porque ninguém espera que seu filho tenha algum tipo de dificuldade na vida. Sempre pensava que uma hora o Miguel ia deslanchar e que esses comportamentos iam passar. Mas o vídeo era para ajudar outras famílias que podem estar trilhando o mesmo caminho que nós trilhamos. Caminho de falta de conhecimento, um caminho de negação, um caminho de falta de clareza sobre o que o seu filho tem, né? Então, se esse vídeo puder alcançar pelo menos uma família, ele vai cumprir o propósito do nosso coração, que era ajudar outras famílias. De toda essa trajetória que a gente vem trilhando, né, com o nosso filho, vem esse sentimento de culpa, de nossa, a gente não viu antes, né? Tava muito evidente, foi difícil, a gente queria ter tido acesso a essas informações antes, que alguém tivesse, né, trazido isso pra gente antes. Então, esse é o nosso propósito com esse vídeo. Hoje em dia, quando eu olho para trás e eu busco na minha memória, eu vejo que tinham, né, inúmeras características que levavam a um diagnóstico. As mais marcantes, que são extremamente presentes no Miguel, é a dificuldade em se comunicar. Ele não falava. E essa... Ele não para quieto, ele está sempre em movimento, ele está sempre fazendo alguma coisa, ele está sempre em atividade. Essas são as duas características que ele sempre teve, né? Mas desde bebê ele sempre foi uma criança muito agitada, ele sempre chorou bastante, sempre teve uma dependência minha muito grande, sempre eu não podia mudar de ambiente, eu tinha que estar sempre com ele. Né? E inúmeras outras características, a sensibilidade, por exemplo, a areia, a sensibilidade na cabecinha, no pezinho, né? Tudo incomodava muito. Bom, nós morávamos na Austrália e por muitas vezes nós achamos que o Miguel tinha um comportamento um pouco diferente até das outras crianças, porém a gente nunca associou esse comportamento como um comportamento associado a algum diagnóstico nem nada. Miguel sempre muito sorridente, sempre muito simpático. Ele tinha algumas predileções, claro, ele brincava, gostava muito de bola, gostava muito de rodinhas. Ele ficava, a gente ia até para os parques, né? Então tinha alguns episódios até engraçados em que o Miguel pegava os carrinhos de bebês das outras crianças e saía empurrando, né? Ele sempre tinha um jeito diferente de brincar com os próprios brinquedos. E como toda criança, às vezes dava preferência para alguns brinquedos que nem eram brinquedos, utensílios domésticos e coisas do gênero. O que nos preocupava muito foi a questão da fala. Porém, como nós morávamos fora do Brasil, o que nós imaginávamos que era a questão do bilinguismo, porque o bilinguismo ele tem essa característica, né, da fala aparecer um pouco tardia nas crianças. Então a gente conversava com outros pais, conversava com outras pessoas e todos falavam a mesma coisa, não, puxa, por conta do bilinguismo meu filho falou um pouco mais tarde. Então isso foi
fazendo com que a gente imaginasse que o comportamento do Miguel e a dificuldade na fala eram normais até aquele momento. Ele tinha predileção por letras, formas e números, sempre muito interessado, começou a ler muito cedo. E eu, na época, eu achava normal, assim, eu achava que uma hora isso ia passar, que era uma fase de criança. Quando eu saía com ele na rua, ele colocava as mãozinhas no ouvido, isso começou a me chamar a atenção. Tem algumas características que são importantes para o diagnóstico. É uma criança que tem, eu falo criança porque o ideal seria diagnosticar no período da infância, então alguns sintomas ficam mais evidentes, porque não são mascarados, né? Então, uma criança que tem dificuldade de comunicação social, então não é só se comunicar, é usar essa comunicação socialmente, para perguntar, para expor o que ela pensa, para dar ideia, não só apenas falar, né? Tem uma outra característica que está relacionada à interação social, então não é só interagir com alguém, é interagir socialmente com a representatividade dela no meio de outras crianças. E outra característica que é muito importante são padrões restritivos, né? Então, crianças que não são muito tolerantes, não são muito flexíveis, né? Ou tem padrões comportamentais, alguns tiques, né? Que são, a gente chama de flap, balançar as mãos, balançar os pés, andar na ponta dos pés, ter uma questão com ruído, então colocar a mãozinha, né, quando passa uma moto, um ruído muito, muito presente, né, algum tipo de restrição alimentar também, então não aceitar grãos, isso é bem comum, inclusive, não aceitar grãos, não aceitar alimentos muito pastosos, então ter uma preferência restrita a certo tipo de alimento ou comportamento ou um hábito, né? É bem comum os pais demorarem, né, a acreditar que os filhos precisam de um tratamento até por conta da dificuldade de como analisar esse comportamento do filho. Isso não é responsabilidade dos pais, né? Eu costumo afirmar aqui para os pais no consultório que as crianças... Quem vai olhar, né, quem vai fazer essa análise da criança são os profissionais. Eu fui numa consulta para mim e sempre com o Miguel no carrinho, né, nessa época ele tinha mais de 2 anos. E aí o médico que me atendia me perguntou se ele não falava, né, se ele ficava sempre assim, sem se comunicar e tudo. E eu respondi que sim, que expliquei a situação, que ele era brasileiro e que eu realmente achava que por conta do bilinguismo ele ainda estava em fase de adaptação, de escolher qual que era a língua que ele ia falar. E que isso não no fundo me preocupava, mas que eu não procurei ver isso até aquele momento. E aí ele me orientou a procurar ajuda, né, a procurar um médico. E lá na Austrália os médicos são médicos generalistas, né. Eu marquei uma consulta para ele, nós fomos na consulta e o médico examinou, fez exames auditivos, né, comprovaram que ele não era surdo. E a gente, com isso, assim, ficou mais tranquilo, né, e meio que deixou aquilo ali em stand-by. Em certo momento nós decidimos voltar para o Brasil e quando nós chegamos aqui, ele tinha 2 anos e 6 meses, ele parou de falar. Ele parou de falar e muitos comportamentos dele ficaram mais presentes, né, ele começou a colocar mais a mão no ouvidinho, começou a ficar mais apegado a mim ainda, o tempo inteiro comigo, muito assustado. E aí a gente procurou ajuda, procurou pediatras, procurou psicóloga. Então, quando a gente percebeu que tinha alguma coisa estranha, nós fomos até um médico que era especialista em crianças especiais, e esse médico nos tranquilizou.
naquele momento, disse que o Miguel estava sofrendo só uma questão de estresse, né? Pós um trauma, que seria a questão da viagem, né? Da mudança de país. E nós, com aquela notícia, apesar de achar que o Miguel tinha alguns comportamentos bem diferentes de outras crianças, o nosso coração foi confortado com aquilo, né? Todo pai quer ouvir uma notícia que seu filho não tem nenhum problema. Principalmente no Brasil, a gente tem uma cultura muito grande de que cada criança tem seu tempo, né? As crianças vão se desenvolver, tem sempre uma história para contar de alguém que não falava e começou a falar, né? E isso entra para a parte médica também, de tentar respeitar o tempo da criança. Isso tem mudado, né? Essa visão tem mudado. Cada criança tem seu tempo, sim, só que tem marcos no desenvolvimento. Tem alguns índices que a gente tem que acompanhar, se está no tempo esperado ou não. Além disso, também tem a questão dos pais não reconhecerem os sintomas. Não deveriam, né, saber totalmente, mas de minimizar quando fala para algum médico ou para algum terapeuta. Então, vou dar um exemplo. Se a criança fala, ela tem a linguagem, quando vai para o médico, meu filho fala de tudo, todas as palavras, né? Mas ele não se comunica, ele não te pede favores, ele não fala do que ele quer para aquele momento, ele aponta. Ele não se comunica com você. Então já é um atraso na comunicação, né? Mas por ele falar, ele ter a habilidade da fala, os pais falam que eles conversam, né? Talvez seja interessante o médico aprofundar mais nas perguntas. Poderia ajudar muito mais os pais a terem um respaldo na resposta deles, né? Mas os pais tendem a minimizar também alguns sintomas quando eles levam. E aí, então, matriculamos na escola, e quando ele começa a ir para a escola, as diferenças começam a ficar cada vez mais aparentes, né? Quando você coloca o Miguel do lado de outras crianças, você começa a perceber que ele tem algumas inteligências que não são comuns para a idade. Por exemplo, ele tem 3 anos de idade, ele faz leitura, mas ele tem algumas dificuldades que uma criança de 3 anos de idade não tem, né? Então, alguns marcos de desenvolvimento foram pulados. E daí a gente procurou de novo. A gente procurou, fomos a uma, por indicação, numa neuropsicóloga. E na primeira consulta... Desculpa. Então, na primeira consulta, ela nos orientou a já também procurar uma fono especializada, e nós fizemos tudo isso e nós iniciamos os testes com esses profissionais para entender o que é que o Miguel tinha. E até esse momento eu sabia que o Miguel possivelmente tinha algum problema de fala, mas eu jamais imaginei o diagnóstico. Então, recebeu o diagnóstico de autismo do Miguel, foi assim um choque, né? Eu realmente não esperava esse diagnóstico, eu não sabia absolutamente nada sobre autismo. A gente recebeu essa notícia em meio à pandemia, era uma consulta pela internet, né, que nós agendamos pela internet, porque eu realmente estava com o coração muito tranquilo, achava que viria sim algum diagnóstico, alguma coisa que a gente ia ter que tratar, mas não imaginei que fosse o autismo, né, mesmo porque eu não sabia nada sobre o autismo, então foi um choque muito grande. O autismo é um transtorno do neurodesenvolvimento. Então, a criança já nasce com um potencial para desenvolver esse transtorno, né? E os níveis, eles são determinados. A gente tem um manual que chama DSM, ou Manual Estatístico de Doenças, né? Ele é internacional. E eles são determinados nesse manual. Mas hoje existem testes também que ajudam a gente a definir. O autismo ainda é muita observação clínica, né? É o que mais ajuda. E alguns testes são baseados nesses comportamentos mais característicos e ajuda a gente a definir o nível. Que nada mais é, o nível leve é o nível 1
é uma criança que precisa de algum apoio, né? O nível 2 é um nível moderado, a criança precisa de um considerável apoio, né? E o nível grave é o nível 3, a criança precisa de muito apoio. Então, mais tempo de terapia, mais tempo de alguém acompanhando, algo do tipo. Então, os níveis são para determinar o tipo de suporte que a criança precisa ter ao longo da vida dela ou desse período mais intenso de terapia. Olha, a reação dos pais frente ao diagnóstico é... Eu diria que ela vai de um alívio por saber, porque muitas vezes é uma busca incansável ali do que tá acontecendo com meu filho, o que meu filho tem, como também de uma vivência de um luto, né? Então aí a gente vai falar de luto, a gente vai falar de negação, a gente vai falar de culpa, a gente vai falar... Eu vou tentar não me emocionar. A gente vai falar de raiva, né? De impotência, muitas vezes, que era até então desconhecido, né? Então, o autismo era desconhecido. Essa estranheza volta para a criança, né? Então, tá, quem que é essa criança agora que está aqui na minha frente? Então, como que eu tenho que lidar, o que eu tenho que falar, o que eu tenho que fazer? As coisas já acabam não sendo com essa naturalidade, né? Então, muitas pessoas falam, ah, nasce uma criança, nasce uma mãe, nasce um pai, nasce uma família. Tá, mas e aí? O autismo? Pessoas, elas tentam romantizar, né? Eu acho que todo mundo, até por uma forma de defesa, as pessoas tentam romantizar um diagnóstico que é extremamente difícil, porque ele traz consigo diversos desafios, mas ter o diagnóstico é um ponto de partida. Você precisa compreender quem é seu filho, entender quais são as limitações, quais são as potencialidades, o que ele faz, o que ele não faz, e à luz da ciência, você dá endereçar todos esses assuntos. Então, além de ser um período em que a família se desdobra demais, eu tento imaginar como numa luta, né, em que você recebe um golpe. E se você demora a reagir àquele golpe, você perde essa luta. No início, eu ainda fiquei remoendo e pensando e buscando na minha mente, mas como é que aconteceu isso agora? E eu não vi, eu não estava vendo que meu filho era autista. Né? Então foi um choque muito grande e tem todas as fases, né, que um diagnóstico desse traz para a família. No início eu entrei praticamente em negação. Eu tinha assim uma esperança no meu coração de que... Sim, pai e mãe têm reações distintas, né? A gente está falando de homem e mulher, funções diferentes, né? Foram criados, cada um, não é só o órgão genital que é diferente, a configuração mesmo do ser humano é distinta. Então, sim, o homem costuma ser mais prático, ele costuma ver o todo, né? Como que vamos fazer? Então, tentar organizar a dinâmica, a mulher vai focar ali nos cuidados com o filho, são as terapias, essa rotina toda. Então, sim, é claro que tem as suas exceções, mas a mulher, ela vai sentir mais. Geralmente, o homem faz um pouco mais de difícil ali, de durão, de forte. Mas, sim, né, eles ambos sofrem. O autismo tá aí pra gente entender o que que é. Apesar de ter sido um diagnóstico muito difícil, eu e meu marido temos uma forma muito até prática de lidar com as coisas, então a gente tentou ser prático e procurar saber, tá bom, então o que a gente faz com esse diagnóstico? Então, qual que é o tratamento? A gente já colocou a Miguel em tratamento de imediato. Eu, no dia que nós soubemos, já procurei um curso, alguma coisa para entender, né, o que é isso que a gente está passando.
O que que é isso que a gente não sabia nada e tava aqui, né? Na nossa família, dentro da nossa casa. É difícil, mas a gente precisa reagir a tempo. E reagir a tempo é estar firme, né? Eu como esposo, como pai, estar firme para ser suporte para minha família. E aqui não é aquela história do homem firme, do homem machão, não é essa a história. A história é de que você precisa ser firme para tomar as decisões que precisam ser tomadas. Então, quando eu digo estar firme para fazer o que tem que ser feito, é inclusive, se necessário, trocar de emprego, né? Que foi o que aconteceu comigo. Nós tomamos diversas decisões em casa, né? Para que você comece a adequar o seu ambiente para que seu filho possa viver, né? Você tem as questões práticas do autismo, né? Que não são românticas. Né, um tratamento extremamente caro, um tratamento extremamente difícil, todas as preocupações que a gente carrega de se seu filho vai conseguir ser um adulto independente ou um adulto funcional, né, um adulto que consiga minimamente sobreviver sozinho, porque os pais não são eternos. Então, são tantas são tantos os assuntos que precisam ser digeridos que se você se deixa bater pelo primeiro golpe, dificilmente você consegue chegar no final dessa trajetória. Acho que o recado mais importante que eu dou para os pais que acabaram de descobrir o diagnóstico, né, não ter medo dele. Então, tem muitos pais que evitam procurar alguns especialistas por medo do que eles vão escutar, ou evitam ou postergam, né? E não ter medo do diagnóstico. Porque descobrir o porquê de certas coisas faz com que a gente consiga fazer nossa criança ser mais feliz, né? Então, entender a razão de certos comportamentos, certas atitudes, faz a gente amar mais essa criança. Porque ela não tá fazendo certas coisas porque ela tem algum tipo de culpa, né? Porque ela não tá conseguindo fazer diferente. Bom, um recado que eu daria a esses pais é: amem seus filhos, né? Não desistam dele, acreditem nele, né? Eu sei que é um momento que não é fácil, principalmente no começo, mas acreditem nos seus filhos, não deixem de acreditar, né? Cada sementinha que é plantada ali com lágrima vai ter resultado lá na frente. E fazer o seu melhor. Às vezes não é o melhor pro médico, mas é o seu melhor. Então, ter certeza que você está fazendo tudo o que você pôde. É o essencial para você viver bem com o diagnóstico e seu filho reconhecer o amor e todo o esforço que você está fazendo por ele. Tenham fé, porque é algo que, quando a gente coloca que tem alguém maior cuidando disso e que tem propósito nisso tudo, eu acho que fica muito mais leve, fica muito mais fácil ali de carregar. E se eu pudesse dar um recado para os pais ou tutores de crianças que têm comportamentos disruptivos, comportamentos que soam um tanto quanto estranho comparado com outras crianças, eu diria que procure um especialista. Eu acho que é mais fácil pecar pelo excesso do que pela falta. É preferível que você receba a negativa de um diagnóstico do que você descobrir mais na frente que você perdeu precioso tempo porque você ficou numa negação. E eu entendo, o processo de negação, ele é um processo natural, ele é um processo que ocorre com todo mundo, mas é preferível você saber que seu filho tem uma determinada condição, porque aí você vai poder entendê-lo, você vai poder prestar o melhor atendimento para o seu filho, você vai conseguir amá-lo mais, você vai conseguir enxergar nele coisas que você não conseguia ver, do que você não ter esse diagnóstico e passar o tempo, porque o tempo é muito precioso dentro do autismo. Para os pais, principalmente, é que se você tem alguma dúvida que seu filho não está no desenvolvimento normal, se você vê que ele não está fazendo coisas esperadas para a idade dele, que procure um especialista, porque assim, eu vivi isso, essa angústia de você
imaginar que o seu filho é diferente. Sabendo o diagnóstico é difícil, mas ele te dá assim um mundo de possibilidades, porque seu filho vai começar a ser tratado e só o tratamento pode ajudar essas crianças. É, com o tratamento você vai ver que ele vai começar a se desenvolver, sua criança vai se desenvolver, você vai mudar esse seu sentimento de angústia, vai virar uma felicidade, um contentamento de ver o desenvolvimento do seu filho, de saber que ele está sendo cuidado, de saber o que é que o seu filho tem, né? Então é muito importante que qualquer dúvida que seja, né, que ela seja sanada, que procure um especialista que vá olhar a criança com todo cuidado e que vá fazer um diagnóstico correto. E para quem, né, quem é professor, quem é tio, quem é vizinho, que vê uma criança e tem qualquer desconfiança de que a criança é diferente, que a criança não está de acordo com as outras crianças da mesma idade, chega com todo o amor, com todo o carinho nesses pais. Eu acho que isso faltou pra gente, né? Muito de repente vir alguém e falar, olha, sabe, procura, vai lá, procura. Talvez a gente, né? Eu e meu marido tivesse antes recebido esse toque, o Miguel já estaria sendo tratado há muito tempo. E o tempo conta muito nesse tratamento. Quanto antes a criança começar a ser tratada, mais chances ela tem de ser um adulto independente. Então, é muito importante que as pessoas que convivem com crianças tenham essa sensibilidade de olhar, né, todo esse respeito, todo esse amor com essa família, de conversar e indicar um especialista para, se não for nada, que ótimo, né? Não tem nada para ser tratado, daqui a pouco a criança vai se ajustar. Mas se for, toda a trajetória dela vai ser ressignificada aí com esse tratamento. É muito importante. Então, esse é o meu recado. Esse é o recado que eu gostaria que alguém tivesse me dado lá atrás. Procure um especialista. Procure um especialista. Muito emocionante, né, pessoal? E o motivo pelo qual nós produzimos esse vídeo e exibimos ele hoje é para trazer ajuda a pais que estejam passando pela mesma dificuldade que nós passamos. Nós não somos especialistas, nós entrevistamos algumas pessoas, nós compartilhamos uma história pessoal e familiar, e se isso tocar e puder ajudar qualquer família que seja, já cumpriu o propósito desse vídeo, seria algo maravilhoso. Exatamente, o propósito é ajudar. Não sei se todos sabem, mas o autismo é um tema complexo e muito recente. Para vocês terem uma ideia, em 1908, esse termo foi utilizado pela primeira vez por um psiquiatra suíço que notou em crianças a fuga da realidade para um eu interior. Mais ou menos 30 anos depois disso, algumas publicações sobre o tema começaram a aparecer. Uma delas, e muito especial, de Hans Asperger, um psiquiatra alemão, só que a publicação dele foi feita durante a Segunda Guerra Mundial. Então, essa publicação só veio ser notória e ganhar alguma repercussão já na década de 80. E ela balizou os estudos sobre autismo por muitas décadas seguintes. Já na década de 80, Ivar Lovas faz um estudo com 19 crianças, submetendo-as a 40 horas semanais de tratamento intensivo durante um período de 2 anos. E ele obteve um aumento de QI em média de 20 pontos. E esse tratamento é utilizado até hoje e ele é conhecido no Brasil como, popularmente, como ABA, que é da sigla ABA, que significa Análise Aplicada ao Comportamento. E uma curiosidade, como no Brasil nós não temos números oficiais, nós usamos os números dos Estados Unidos, do CDC, que é o órgão de controle das doenças da América, a prevalência hoje nos Estados Unidos é de 1 a cada 54 nascimentos. Então, se nós fizermos uma conta simples, em 2019, pelo IBGE, nasceram 2,8 milhões de crianças no Brasil.
Com uma conta muito rápida, você descobre que pelo menos 52 mil crianças terão chances de ser diagnosticadas como autistas. É um número impressionante, né, Diego? É impressionante. Alguns podem dizer, não, mas a população é muito... É um número relevante. E nasce todo ano. Então é o seguinte, isso quer dizer que os primeiros estudos surgem em 1908. Em função da guerra e tudo mais, a década de 40, 50, surgem novos estudos, mas não tem ali a visibilidade que precisariam ter, né? Legal. Na década de 80, alguém fala, não, eu vou me debruçar sobre isso aqui e eu vou analisar 19 crianças num período de 2 anos e vou obter um resultado ou não, né, baseado nisso. Tá. E o Brasil? Porque tudo que a gente viu até agora, a gente viu aí Suíça, Alemanha, Estados Unidos, que tem um censo, como o Rafael falou. E o Brasil, Rafa? E no Brasil, só a partir de 2012, com a lei sancionada pela então presidente Dilma Rousseff, é que foi observado os direitos das pessoas que estão dentro do transtorno do espectro autista. Ou seja, é muito recente e muito complexo. Uma coisa que tem que ser dita é que o diagnóstico é muito difícil de ser feito. Ele precisa de uma equipe multidisciplinar, ele precisa de observação. Não existe hoje nenhum exame que prove que o seu filho é autista. E o que eu quero trazer com isso? Que você que é pai, você que é tutor, você que convive com a criança e você percebe alguns comportamentos inadequados, comportamentos diferentes daquela esperados para aquela idade, existem marcos de desenvolvimento que não podem ser pulados. Então, se você está vendo que a criança deveria fazer alguma coisa naquela idade e não faz, eu acho que vale sim a procura de um médico. E mesmo que você receba a negativa, não, seu filho não tem nada, porque foi o que aconteceu conosco. Não. Você vai receber uma negativa, não, seu filho não tem nada, e tudo bem, fica tranquilo que isso vai passar. E ainda assim, seu coração continuar aflito, você continuar vendo aquele comportamento, um comportamento disruptivo, um comportamento que não seja o mais adequado ou esperado para aquela fase, continue insistindo, procure um médico. E de fato, né, Rafa? Por exemplo, a doutora... Nós demoramos muito tempo. A doutora fala em um dos vídeos, ela diz o seguinte, muitos têm problema de comunicação. Então, às vezes, como que você descobre um problema de comunicação em uma criança que está num período onde ela ainda não fala? Então, antes de 1 ano de idade. Então, a gente tem que... Esses marcos que o Rafael falou, eles precisam ser lidos, mas assim, médico, cara. Vai no médico, sim, vai no médico, e se for o caso, vai em outro, e se for o caso, vai em outro, até que você se sinta e fale, olha, realmente eu acho que eu tirei todas as minhas dúvidas, e eu falei com 2, 3, quantos especialistas forem necessários. E agora, vocês já sabem, né? Não é inscrito no canal? Pô, tá marcando bobeira. Se inscreve no canal, curte, compartilha, manda pra geral, tá? Obrigado. Por último, e não menos importante, uma organização americana chamada Autism Speaks criou um questionário em que ajuda os pais a decidirem ir procurar ajuda ou não. O que esse questionário traz? Ele traz algumas perguntas, são 15 perguntas, em que você, respostas de sim ou não, simples, em que no final você recebe um resultado se existe um risco alto ou baixo de o seu filho ou a criança que você está fazendo o teste tenha o transtorno do espectro autista. Então, acho que vale a pena fazer. É um teste em inglês, mas nós vamos deixar aqui no vídeo como traduzir esse teste no seu browser. Acompanha aí. Viu só como é fácil? Pessoal, isso não elimina a questão. Você precisa ir ao médico. Exato, isso é só uma ferramenta para te trazer, se você está em dúvida, essa ferramenta te ajuda a falar, puxa, meu filho tem um alto ou não risco de ser diagnosticado com transtorno do espectro autista, procure um médico. Viu que bacana? Ele disponibiliza para você um PDF, imprime esse PDF, leva para o médico, fala, olha, eu respondi aquele questionário do site,
Autism Speaks, que é super famoso ao redor do mundo. Eles são uma das maiores organizações que lidam com o tema no planeta. É mais uma ferramenta, onde você, inclusive é interessante dizer, você não precisa ser o pai e a mãe, você pode ser o tio, você pode ser o primo, você pode ser o cunhado, né? Faz ali e chama o pai, chama a mãe e fala, olha, eu notei, é difícil, mas eu notei algumas coisas e resolvi fazer um teste, vi um vídeo, tá? Então, faça isso. Na descrição desse vídeo, você vai encontrar vários materiais que vão suportar você na sua pesquisa e vão enriquecer ainda mais esse tema. E toda semana, como você sabe, nós trazemos dicas de livro, dicas de filme, dicas de documentário. E qual é a dica da semana, Di? Anota aí. A série disponível na Netflix, Amor no Espectro, mostra jovens autistas buscando ajuda com especialistas para entender o amor da melhor forma, ou encontrar o amor, né? Então fica a dica, porque é uma série apaixonante. E como dica de livro, nós temos o SOS Autismo, de Maíra Gaiato, uma brasileira que nesse livro tenta trazer todos os aspectos necessários para entender o transtorno do espectro autista. E a segunda dica de livro fica a cargo de Autismo, Compreender e Agir em Família. Traz ferramentas importantíssimas para os pais conseguirem desenvolver os seus filhos no dia a dia. Vale a pena a leitura. E nós estamos chegando no final de mais um vídeo. E aí, gostaram do vídeo? É um tema difícil. É difícil falar sobre isso. Principalmente para mim. Principalmente para mim também, né? Que é meu sobrinho. Mas é muito importante. A gente enxerga que esse vídeo pode alcançar muitas pessoas. E não só por conta de like, por conta de view. É o contrário. A gente está fazendo esse produto aqui, esse material, porque a gente quer que alcance pessoas que têm dúvida. Sabe? Aquele clique que o Rafael falou pode ajudar inúmeras famílias. Então, passa para frente o vídeo. Nós já íamos nos esquecendo. Love needs no words. O amor não precisa de palavras. Porque aqui, o papo é reto.